rapaziada, mais um vídeo aqui no canal e como vocês podem ver, ó, cenário novo, se liga na gambiarra que eu fiz ali, ó, pra arminha ficar girando. Moleque, é muita engenharia aqui, nosso arguile de AK-47, troféu GG Cup, e aqui eu tenho pra vocês mais um review, e essa pistola eu mostrei no Instagram e gerou alguma polêmica, na verdade polêmica não, muita gente falando, ah Lucas, essa pistola também tem full automático. E hoje eu vou mostrar pra vocês aqui que macete é esse, se ela tem esse modo de disparo mesmo ou é uma falha aí da KWA, não sei. Vamos abrir aqui, ó, vamos abrir a caixa, caixinha da KWA. KWA é bem simples assim na parte da caixa, da apresentação, porque o que importa mesmo aqui é o equipamento, é a pistola, que KWA hoje tem um dos melhores acabamentos do mercado. Na minha opinião, tá entre as melhores marcas e vou mostrar pra vocês hoje uma GBB. A galera tá acostumada a ver as AEGs da KWA, mas as GBBs deles também são muito tops e eu vou abrir pra vocês, vamos fazer um unboxing aqui, ó, abrindo a caixinha, já vem manual, adesivinho, certificado. Vamos botar aqui de lado. O que que isso aqui tá aqui, mano? E aqui, ó, a gente tem a apresentação da pistola. Ela vem na caixinha toda bem encaixadinha. A gente não pode reclamar porque ela vem bem condicionada aqui dentro da caixa, ó. Tirando a nossa pistola, é uma pistola bem pesada, ela pesa em torno de 900 gramas, com magazine ela pesa isso. E aqui a gente tem também um magazine estendido que cabe 35 BBS. Eu já testei e coloquei 34 para não forçar tanto aí a nossa mola. Toda pistola, galera, não utilize ela na carga máxima. Coloca a carga máxima nela aqui, já coloca na pistola e dá uma engatilhada que a bolinha que vai ficar pressionando aqui a sua mola ao máximo, ela já vai pro hop-up, então vai ficar tranquilinha dentro da sua arma. E tem aqui também um olhinho de silicone, e não é porque vem esse olhinho de silicone que você tem que tacar esse óleo na pistola inteira, tacar em o-ring, tacar no hop-up, você vai cagar a sua pistola. Esse óleo de silicone aqui é para fazer a manutenção semanal aí, você jogou um jogo, abre ela, dá uma limpada ali no trilho, aonde corre o slide e o frame. Você passa aqui bem na junta, no trilhozinho, pra ficar lisinha no azeite. E aqui a gente tem o nosso olhinho de silicone, umas BBS pra teste, bem pouquinho. Vem também uma chavinha aqui, essa chavinha pra regular o hop-up. E vamos pro que é mais importante aqui, que é a nossa pistoleta, uma Beretta. Esse aqui é o modelo M93R da KWA, basicamente uma Beretta aí M9. Só que essa aqui ela já vem com grip diferenciado, como vocês podem ver aqui na frente, ó. Ela já vem com uma alavanca para você fazer uma pegada diferente. Então não é uma Beretta comum, né? E vocês podem conferir que o guarda-mato dela aqui é bem grande para você conseguir fazer essa pegada e poder disparar ao mesmo tempo, ó. Você vai estar podendo disparar tranquilamente o dedo livre aqui com a mão dentro do guarda-mato fazendo o apoio da mão secundária. Então você vai estar disparando e segurando aqui na frente. Essa parte aqui de trás ela já vem preparada para você colocar uma coronha, então você consegue acoplar uma coronha aqui e você vai ter uma pegada bem firme com a sua pistola. Ela é uma pistola que dá um recuo bem grande, mas não vai perder tanta precisão porque é um recuo de airsoft, então não vai ser aquele puta de um recuo. Vai dar um recuo bem grande, porque é uma arma a gás. E eu vou disparar aqui para mostrar para vocês os modos de disparo que essa pistola aqui também tem, ó. Vocês podem ver que aqui desse lado a gente tem os modos de disparo da arma. Então ela vem aqui na parte de cima em semi-automático. A cada disparo que você efetuar, com o cão puxado, ó, cada disparo que você efetuar, ela vai fazer um ciclo e o cão vai permanecer aqui atrás recuado. Quando você soltar o gatilho e apertar de novo, o cão vai bater no percussor e vai ciclar novamente. Assim, soltando o dedo, o cão vai ficar puxado. No modo Bush Fire, que ele vai efetuar 3 disparos a cada clique, você vai jogar a chave seletora toda lá para baixo. Jogando a chave seletora para baixo, o cão puxado, a cada vez que você apertar o gatilho, ela vai efetuar 3 disparos. Quando você pressionar, ele vai ciclar uma vez. Ó, vocês viram que o cão não ficou recuado. Ele vai ciclar 2 vezes e ele vai ciclar 3 vezes. Na terceira vez, o cão ficou recuado e você vai soltar o gatilho. Quando apertar de novo, 1, 2, 3. E o terceiro, o cão vai ficar recuado. Eu vou mostrar para vocês lá na nossa arena para a gente fazer a cronagem dela e efetuar os disparos, mostrando detalhadamente como que funciona os modos de disparo dessa pistola. Outra coisa legal também nessa pistola é que ela já vem com o magazine estendido. Você colocando aqui o seu magazine,
ela vai sobrar um pouquinho aqui, porque é um magazine estendido, é um magazine maior, com a capacidade maior do que a normal. Cabe na média de 34 BBS, quando um magazine normal cabe 25, 24. Então, 10 disparos a mais, ela tem o Bust Fire e você vai gastar um pouquinho mais de BBS, com certeza, com essa pistola. E na parte do acabamento, não tem nem o que discutir, o acabamento da KWA é muito legal. Ele vem com cano também, ó, galera. O cano dela também é estendido. Vem também com uma ventilação aqui, ó. 3 janelão, na verdade 6 janelas aqui no cano. Não quer dizer que é a mesma coisa do alívio da janela do revólver. Tem 6 janelinhas aqui, 6 espaços abertos ventilando o nosso cano. Pro Airsoft não sei se vai interferir tanto essa ventilação nesse cano externo aqui, porque o cano interno é o que conta. O retém do carregador aqui na parte esquerda da arma, apertou, o magazine vai cair. E galera, essa arma fica muito pesada com o magazine. Eu vou colocar um pouquinho de gás aqui, ela tá sem BBS, mas eu vou colocar o óculos também. Vou colocar um gásinho e vou efetuar alguns disparos aqui para mostrar como que funciona o Bust Fire, o semi-automático. Deixa eu colocar o nosso óculinho. E agora vamos lá, ó. Ela tá engatilhada. Eu vou segurar o retém, como ela não tem BBS, eu vou segurar aqui o nosso retém e vou efetuar primeiro um disparo no semi-automático para mostrar na prática como que funciona. Aqui, ó, vou segurar o retém, um disparo, disparou muito forte. Então a cada clique no gatilho aqui, a gente vai ter um disparo. Colocando do Bust Fire, a gente vai ter 3 disparos a cada clique. 3 disparos, ela para. Ó, eu tô com o gatilho segurado e mesmo assim ela parou. 3 disparos, ela para. Agora, tem o macetezinho que a galera veio me falar. Ah, Lucas, essa arma também dispara em full automático. Porém, galera, eu vou até mostrar pra vocês que no manual da KWA, ele só mostra que ela dispara em semi-automático e no Bust Fire. Ó, deixa eu abrir aqui e ela tem os modos de disparo. E como vocês estão vendo aí, ela possui o Single Action Mode e o 3-Round Bust Mode. Então são 2 tipos de disparo. E muita gente vai falar, ah, Lucas, essa pistola também dispara em full automático. Isso eu não posso discutir, galera. Ela também dispara em full automático. Mas no manual da fabricante, ela diz que ele tem 2 modos de disparo. E galera, GBB não dá pra exagerar no full automático. É um desgaste muito grande cada batidona dessa que o slide dá aqui. Então vamos se ligar no full automático, segurar um pouco o dedo, porque Airsoft não é arma de fogo. E uma hora vai dar problema. E a fabricante indica utilizar no semi-automático ou no Bust Fire. Então não exagera para você ter aí uma pistola durando muito mais tempo. Vou disparar aqui no full automático para mostrar para vocês, ó. Coloquei aqui na janelinha entre o semi-automático e o 3 Bust. Vou segurar aqui o retém do slide e... Não, ela tá no semi. Um pouquinho para baixo. Agora ela tá no full. Segura. Vocês viram, ela dispara em full automático. E agora vamos cronar essa belezinha lá na nossa arena e ver quantos FPS ela tá batendo. E vamos ver também o HOF dela nesse full automático, que não é indicado a utilizar pela KWA. Então vamos lá, que aqui é manada, porra. Aí moçada, crono ligado, BBS colocada na nossa M93R da KWA. Vamos ver quantos FPS ela tá aferindo aqui com BBS 020. 377, 377, 377.8. Galera, inacreditável, não variou nada. Eu vou disparar de novo para ver se ele tem que abaixar ou aumentar um pouquinho. 379 FPS. Muito constante. Para ser uma GBB, constante demais. Vamos pro Bust Fire. Ó, no Bust Fire, com certeza dá uma diminuída, porque é gás, né? Então o gás vai diminuindo. 340. E agora vamos ver o HOF dela, o nosso macetinho aqui, ó, entre o Bust Fire e o semi-automático. Segura. 13 disparos por segundo, quase
e uma submetralhadora. Só colocar a nossa coronha aqui, ó. Vira uma compacta para você entrar no CQB e vamos voltar pro estúdio. É, moçada, e o vídeo de hoje foi esse. Se você curtiu, mete o dedão no like aí, se inscreve no canal, segue a gente nas redes sociais. M93R da KWA, equipamento premium aí para você que quer ter uma secundária ou uma primária, porque essa pegada aqui do guarda-mato ficou muito bacana, dá pra você segurar igual uma submetralhadora. E eu sou meio suspeito a falar porque eu gosto demais da plataforma Beretta, já tive PT-99 da Cybergun, já tive Beretta, já tive Tokimarui, e essa aqui da KWA impressionou pelo FPS, pelo peso dela, e a robustez dessa arma aqui a gente não pode negar. Então tamo junto, e eu vou ficando por aqui com a minha Beretinha, e aqui é manada, porra!